Boa tarde. Olha que começou. É, então, mas agora você viu que abriu o sol? Mas hoje vai ser assim, ó. É. Não tinha nem visto. Sim. Tá assim, ó. Vai, vem, vai, vem. É, vamos ver depois como é que vai ficar o tempo. Bom demais começar a quinta-feira pertinho de você. Bora lá alimentar um pouquinho a nossa alma, alimentar também o nosso coração, né? Um exercício que a gente tem que fazer também diariamente. Não menosprezar a dor do outro. Não menospreze a dor de ninguém. Porque só quem está passando é que sabe o peso que carrega. Respeite e principalmente troque de lugar. Troque de lugar. Aí você vai fazer um exercício que se chama não julgar. Ô Zóio Verde, o que tem no programa hoje? Só o estudante de veterinária é picado por cobra naja em Brasília e a Latam Brasil decide entrar com um pedido de recuperação judicial nos Estados Unidos. Anote os contatos e tire suas dúvidas durante o nosso programa. E pelo Falando Nisso Band, facebook.com/falandonissoband, você concorre a 3 super kits. Um tem produtos da Tracta Polipet, Cooper Otovip, tem um outro cheio de produtos do Café Brasileiro e também tem um super kit Taruma. Curtiu, marcou dois amigos, compartilhou essa fotinho, você já vai participar. Bora aprender bastante, dia de beleza e saúde. Luquinha, semana que vem, falando nisso, está completando 15 anos. Já, né? Hein, Sol? 15 anos. Meu Deus. Estamos ficando mais idosos um pouquinho. Imagina. Só que cada vez a gente aprende um assunto diferente aqui. Quando a gente já falou várias vezes sobre queda de cabelo. Agora, sobre essa causa eu não conhecia, que pode pois ser, é, né? Gente, pode ser estar ligado a uma doença reumatológica. Eu nunca ouvi falar sobre também isso. Não. Já ouvi falar em estresse, em anemia. Agora, doença reumatológica pode ser uma das causas da queda de cabelo? Quem que vai falar com a gente, Luquinha? É a reumatologista da Vara Infusões, doutora Camila Dara, direto de Osasco. Boa tarde, doutora. Boa tarde, gente. É um prazer enorme estar aqui mais uma vez, viu? É. Vocês continuam lindos. Ah, obrigada. A gente só vai dar um toque, pessoal. Vocês sabem que a gente está fazendo o programa via Skype por conta de pandemia, segurança de todos. Doutora Camila está num hospital, num pronto atendimento lá em Osasco, né? Então o sinal não está aquelas maravilhas até por conta do tempo. Mas o importante é a gente passar a informação, né, Luquinha? Com certeza. Viu, doutora? Obrigada pela presença aqui com a gente. @ Falando Nisso Band. Vou esperar para vocês. Eu que agradeço. Imagina, minha linda. A nossa enquete do dia que você pode participar e também fazer a sua perguntinha pelo Instagram, tá bom? Como não tá espelhando ainda... Ah, voltou. A gente vai abrir para você então. Você corre lá, ó. Você acha que a má alimentação pode causar queda de cabelo? 94% acredita que sim, olha. Sol. E você acha que a idade pode influenciar também na queda de cabelo? 79% também acredita. Como eu comentei, você pode deixar sua perguntinha aqui nessa caixa de perguntas. A Sol tá no Face, na live. Sim. Eu tô com o WhatsApp aqui também. Fique à vontade para participar. Bom, antes de falar da queda de cabelo, vamos entender quais são... Eu sei que são várias, doutora, mas a gente pode enumerar quais são as principais doenças reumatológicas que podem estar ligadas à queda de cabelo? Sim, Sol. A queda de cabelo, na doença reumatológica, ela já é causada, ela é originada pela inflamação que certas doenças reumatológicas causam. E essa inflamação, ela age direto no folículo capilar, no bulbo, né, causando a queda do cabelo. Não só a queda, mas também o enfraquecimento, a desidratação desse fio, né? Também outra coisa, o tratamento das doenças reumatológicas também influencia. A imunossupressão por alguns medicamentos causa essa inflamação, essa ação direta no folículo. As doenças mais comuns que a gente mais vê é o lúpus, né, que inclusive é parte dos critérios de diagnóstico, a queda capilar, mas a gente também tem a artrite reumatoide, a esclero, né, que a gente chama de esclerose, a esclerodermia. É, existe ainda a síndrome de Sjögren, todas as doenças inflamatórias, espondilite, elas causam esse curto-circuito, vamos dizer assim, no metabolismo, pela inflamação, e eles agem direto no folículo
piloso. E aí há a queda capilar, que pode ser tanto localizada quanto ela pode também atingir o corpo todo. No caso do tratamento, ela já começa a atingir uma área maior, ela é mais difusa, tá? Não pega só couro cabeludo. Ok, a gente vai falar sobre isso durante o programa. Ela está de volta. Coisa boa, né, Sônia? Que boa. Volta incrível, Shirley Souza. Foi até o centro de São José dos Campos ver umas perguntinhas. Oi, Sol. Oi, Luquinha. Oi, pessoal de casa. Doutora Camila Dalla falando hoje sobre um assunto muito legal, que é queda de cabelo, né? Eu vou ficar no calçadão aqui hoje esperando o pessoal para tirar suas dúvidas sobre queda de cabelo e assuntos reumatológicos. Eu já vou começar fazendo aquela pergunta. Febre. Ter muita febre por causa de alguma doença reumatológica pode fazer cair o cabelo? Aí tô com alguma coisinha reumatológica causando aquela febre, isso pode influenciar na queda de cabelo? E aí, doutora? Tô aqui no calçadão esperando você, hein? Tá ninja, perfeita com essa máscara. E aí, doutora? Tá, adorei a máscara dela. Viu? Chiquérrima. Então, pode sim, tá? Não só a febre da doença reumatológica, que é comum no lúpus ou no início de algumas doenças inflamatórias que é da área da reumatologia. Mas a febre por infecção também, tá, Sol? Ah. Às vezes a pessoa adquire uma infecção, tem essa febre e causa, né, uma ação direta também no folículo. E aí o engraçado é que às vezes você tem a febre e não percebe que caiu, até porque ela tem até 90 dias após o quadro febril para poder ter queda de cabelo. Olha só. Então pode sim, tanto por origem reumatológica quanto infecciosa. Quer dizer, tem a febre, trata, cura, não tem mais a febre, passou, depois de um tempão é que vai ver que o cabelo começou a cair, Luquinha. Olha isso. Que coisa, né, Sol? Isso eu também não sabia. Também vamos não. Aprender bastante hoje ainda, viu? Eu tenho certeza. Mas agora a gente fica bem informado, então, com as notícias. A Polícia Civil do Rio de Janeiro realiza desde cedo uma mega operação com 200 agentes para prender integrantes de uma narcomilícia, organização paramilitar formada por milicianos e traficantes. As informações com o nosso repórter Israel Goldenstein, que está na redação do Falando Nisso. Israel, atualiza para a gente, por favor, como é que está essa operação. Boa tarde. Oi, Sol. Boa tarde para você, para o Lucas e também para quem nos acompanha aqui no Falando Nisso. Sol, neste momento os policiais estão no Complexo da Maré, do Jacarezinho e também no bairro Meier, no Rio de Janeiro. Até agora, 5 pessoas foram presas suspeitas de integrarem uma narcomilícia, como você bem disse, na zona oeste do Rio de Janeiro. A operação mira uma organização criminosa que é chefiada por cerca de 200 policiais que estão mobilizados agora nessa operação. Ao todo, só a Operação Porto Firme cumpre 16 mandados de prisão e 51 de busca e apreensão. Entre os alvos, há policiais militares. O chefe do grupo é o capitão da Polícia Militar do Rio de Janeiro, Leonardo Magalhães, que já foi do Batalhão de São Cristóvão. O acusado é considerado chefe do tráfico de drogas e da milícia em várias comunidades da Zona Oeste do Rio de Janeiro. A narcomilícia, Solange, é investigada pelos crimes de extorsão, ameaça, homicídios, agiotagem, tráfico de drogas e armas, além de organização criminosa e corrupção. Vamos agora conferir o momento da prisão, Solange. Mãe. Fala, Gabriel. Deixa eu te falar, eu falei que ia voltar rápido, só não voltei por quê? Vim aqui no Piauí, aí passei, encontrei a Vitória, parei aqui na Praça da Gaponta, na pracinha, onde tu para com o João, no trenzinho. Parei minha moto na calçada, aquele cara que eu te falei que é doido, que dá tiro pro alto, tudo aqui. Zé, meteu um cadeado na minha moto, falou que eu tava preso por estar na calçada, que eu tô 3 anos de cadeia. Aí? Aí eu liguei pro Piro, liguei pro capitão, o capitão veio aqui, minha moto tá com cadeado na roda, falou com ele, e ele falou que é civil e que eu tô preso. Aí o capitão falou que vai fazer os contatos dele, e ele foi lá pra delegacia fazer os contatos. Aí eu liguei pro Piro, o Piro mandou uma viatura, a viatura tá aqui, tá com os caras do meu lado. Só que ele não quer se identificar como polícia, ele quer porque quer que eu vá pra delegacia. Ué, e tua moto tá o quê? Tá com cadeado? Tá. Caraca, maluco. Só tô te avisando pra tu ficar tranquilo, eu devo ir na delegacia sim, ainda vou prestar queixa contra ele, que ele chegou tirando arma, chegou sem se identificar, não, e os policiais estão aqui, ele não quer mostrar carteira, os policiais não. E ele tá aí? Ele tá aqui, eu tô na praça preso pra ver ele, esperando.
O Lucas comentou bem, viu, Israel? O Luquinha comentou agora, falou, você viu a calma do cidadão? Mãe, vou aqui, vou pra cadeia. E ela falando, né? Ah, e ela perguntando com a moto. Solange, eu vi esse áudio duas vezes. Eu cheguei até a dar risada. Porque assim, gente, se eu falou pra minha mãe, mãe, eu vou pra cadeia, ela ia gritar, meu Deus do céu! Agora ela, caraca, e a moto tá... Gente, a moto tá com o cadeado, pode? É. Coisas de Brasil, aliás, coisas de ser humano, coisas de narcotráfico, né, Israel? É, e um inquérito do Ministério Público Federal apura a compra de respiradores pelo governo da Bahia e pelo consórcio Nordeste, que reúne os 9 estados da região. Mais uma denúncia nessa pandemia, né, Israel? É incrível como o ser humano consegue até roubar no meio de uma crise sanitária, né, Solange? É. O procurador Fernando Túlio da Silva diz que a empresa Pulsar foi contratada para entregar 750 equipamentos, mas não cumpriu os prazos e nem devolveu o valor investido de quase 8 milhões de dólares em junho, cerca de 42 milhões de reais. Na época, a Secretaria de Comunicação do Governo da Bahia informou que a decisão havia sido repassada ao consórcio e que os valores de cada estado seriam transferidos e voltados às contas oficiais. O que chama atenção também, Solange, é que uma coisa parecida aconteceu no estado de São Paulo, mas o governador João Dória e também o secretário Guerma, que foi entrevistado no Band Entrevista com exclusividade por você e por Cláudio Nicolini, já disseram que iam cortar o mal pela raiz da não entrega dos equipamentos, Solange. Pois é, disseram que iam cortar o mal pela raiz, cancelar o contrato, tentar dar evolução aqui no estado de São Paulo, viu, Luquinha, de 200 milhões de reais. A gente está esperando, né? Está esperando. Triste demais, né? Só conversar com o Israel agora, então, sobre as estradas. Tem imagens da Tamoios. Estou vendo movimento, mas está tudo tranquilo por lá? Tem sim, Lucas. Tem movimento porque tem obras lá no quilômetro 64 para quem desce a serra e também um pouquinho antes, no quilômetro 60, tem conificação e homens bandeira na pista. A concessionária Tamoios está aproveitando o momento da pandemia, que tem um fluxo mais baixo de carros, para fazer as obras de revitalização da via sentido Litoral Norte ou sentido Vale do Paraíba, mas o trânsito flui muito bem pela pista local. Dutra com trânsito bom sentido São Paulo, mais sentido Rio de Janeiro. Nós tivemos um acidente hoje na manhã que causou 5 quilômetros de lentidão. Ainda os carros estão no acostamento lá no quilômetro 147. Fica próximo ao batalhão da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Sem acidentes agora, mas com lentidão para quem segue em direção ao Rio de Janeiro. Lucas. Obrigado, Céu. Vamos falar desse tempo, então, que chove, não molha, faz um sol, mas esquenta, né? Tá estranho, não tá? E continua assim agora à tarde, viu? Em Santo Antônio do Pinhal, tem possibilidade de chuva, apesar de ser pequena, máxima de 21 graus. Tempo fechado em Jacareí, máxima de 20 graus. Em Taubaté, máxima de 24. E Lorena, máxima de 26 graus. Em Caraguatatuba, máxima de 30 graus. Ilhabela, mais fresquinho, máxima de 25. Sem possibilidade de chuva, tempo fechado aqui em São José também. E olha, a temperatura cai mais um pouquinho amanhã, mas depois volta a subir. Tanto que na segunda-feira, a máxima é de 29 graus, tempo seco. Sol entre poucas nuvens. E uma cobra naja ficou um estudante dentro de casa, é isso mesmo, dentro de casa, como ela foi parar lá, a gente já conta pra você. E hoje aqui no programa também tem esse quadro que tá tão bacana, o Espelho, Espelho Meu, com a Tata Lanzoni. No Espelho, Espelho Meu de hoje, vamos falar sobre estilo. E você, conhece o seu estilo? No próximo bloco.